Disney Bia, capítulo 13, resumo. Veja o vídeo agora, depois da vinheta. Roda! Saudações! Para aqueles que não me conhecem, o meu nome é Robson. E se você for novo aqui no canal e ainda não for inscrito, inscreva-se. Isso vai me ajudar muito. É só apertar o botão aqui. E já está inscrito. Carmin apronta mais uma das suas. Ela grava um vídeo falando que Bia não presta, tipo, ela é uma hater. E ela publica este vídeo e todos que viram o vídeo ficaram com muita raiva de Bia. Mas ela publicou este vídeo, diz ela, que foi para ajudar Alex, né? Porque Bia falou aquelas palavras, né? E isso prejudicou bastante Alex. E realmente, né? Prejudicou bastante. Ele perdeu até o patrocinador, né? Por causa disso, né? Agora, só porque Carmin exagerou um pouco, né? Colocou. Porque ela fez com que Bia ficasse parecendo a vilã da história, né? E todos que viram o vídeo, né? Ficaram tudo olhando para a Bia, né? Tipo, achando nojo dela. Resumo do vídeo: Alex cada vez mais vai ficar com pensamentos ruins, né, para cima de Manuel, por causa que ele está arrodeado de pessoas ruins, tipo Carmen, tem Mara também, que não é uma pessoa boa, e também tem Marcos, né? Ok, galera, este foi o vídeo, espero que você tenha gostado e muito em breve teremos o um beijo de Noel.